lost my best friend to 23. She left her body and hovered above me. I saw no shadow, I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt a glow. The warmth inside me kept me afloat. Felt like heaven had found my bones and gave me comfort when I feel alone. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. 'Cause I'm not dying alone. I lost my best friend to 23. She left her body and hovered above me. Best friend to 23. I heard the heavens crying above me. They gained an angel, I lost a friend. I felt like dying again and again. I went through hell instead of death, but I keep fighting with each living breath. I saw no way out from where I stood. Felt like the fire had burned me for me. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. 'Cause I'm not dying alone. I lost my best friend. Graças a Deus, hoje é uma quinta-feira, hoje a gente não é a nossa folga mais, até umas 3 horas da tarde mais ou menos é a nossa folga, depois não é a nossa folga mais, a gente vai começar a arrumar as coisas pra ir trabalhar, né, que a gente tem uma lanchonete, tem muita gente chegando nova aqui no canal e fica perguntando o que é que a gente trabalha, se a gente só trabalha no YouTube, e já fazem 3 anos que a gente tem uma lanchonete lá na cidade de Paraisópolis. A gente vende cachorro-quente e é de quinta a domingo, tá? Então, segunda, terça e quarta, a gente não abre lá pra focar mais no YouTube também, porque o YouTube também é nosso trabalho agora, né? E quinta, sexta, sábado e domingo, a gente trabalha na lanchonete a partir das 6 horas, mais ou menos. Mas como a gente tá morando na roça agora, a gente tem que ir mais cedo pra poder buscar o pão, pra poder deixar tudo organizado, tudo certinho, pra poder atender os nossos clientes lá. E agora são mais ou menos 11h30 da manhã, estou aqui fazendo o almoço. Na verdade, fazendo o arroz, ó. Fazendo o arroz. Porque a carne já tem e o feijão também. Ó,
feijão tá aqui, vou só pôr mais um pouquinho de água depois pra poder esquentar ele. E aqui tem carne de panela, tem músculo com cenoura e batata, que eu fiz ontem. Quem viu o vídeo de ontem, né, acompanhou aí que eu fiz uma janta bem gostosa, gente, bem especial, que os nossos amigos vieram aqui nos visitar. Então a gente fez essa jantinha e também, ó, acabei de picar aqui o alface, depois eu vou temperar com limãozinho, que eu não, nem sei se tem aqui. Tem, olha o tamanho do limão, gente, que a gente pegou aqui na horta. Na horta, é, na horta aqui de casa. Aí eu vou temperar ele depois pra gente almoçar, né? Como vocês viram, gente, eu gravei bastante pra vocês, né? É, como está ficando o banheiro. Outro vaso antigo, não sei se dá pra vocês verem. Tá ali, ó, cadê? Aqui. A gente vai jogar fora, porque não dá, gente, não dá. Aquele vaso fora de cogitação. E aqui tá assim, ó. Meu sogro, ele vai cortar a beiradinha do piso, né? Pra poder encaixar naquele buraquinho ali. E vai assentar o vaso, depois vai ficar só a parte dentro do banheiro pra ficar pronto. E depois o Diogo vai colocar o rejunte. E aí, gente, acabou. Nossa, a gente tá muito ansioso, né? Porque eu quero decorar o banheiro, gente. Eu quero deixar ele bem bonitinho, bem arrumadinho. E é isso, vou fazer nosso almoço aqui, vou esquentar, depois vou dar um jeito na casa, né, como sempre, todo dia eu faço isso, todo dia eu organizo um pouquinho, pra não acumular muito, né, e bora lá acompanhar aí o nosso dia, como que é a nossa rotina em dia de trabalho, em dia de serviço. Já está pronto, gente, o almocinho, foi bem mais rápido, né, porque eu só fiz o arroz. Ó, a carninha tá aqui, a batata eu cozinhei tanto, que até derreteu, ó. Aqui, ai, caiu a colher no chão. Aqui está o arroz. Ixi, ia cair a colher de feijão também, sorte que eu vi. E aqui está o feijãozinho, ó. Tudo pronto. Ai. E aqui está a saladinha de alface, que eu temperei com limão. Mas o limão que eu tinha aqui era só um. Aí eu vou ter que ir lá embaixo agora, pra poder pegar mais limão, pra eu poder fazer uma limonada pra gente tomar. Não sei qual árvore que eu vou achar limão, porque o João falou que foi ontem lá e não tinha muito. Vamos ver se eu acho por aqui. Deixa eu ver se primeiro se um dos boi não tá aqui, né? Se não, eles correm atrás de mim e já viu. Ai, não tem mais. Era naquela árvorezinha ali, ó. Nossa, que dó. Deve ter caído tudo no chão. É, não tem mais. Olha como que tá aqui, gente, ó. Meu sogro já cortou aquele piso ali pra encaixar no cano. E esse aqui, ó, vai ser o sanitário que a gente vai colocar, né? Aí tem essa borracha aqui. Olha que legal. Ela é tipo um durepox. Tá vendo, ó? Pra vedar bastante. Aí com o peso do vaso, depois que sentar ele no chão, esse aqui ele vai tipo... Tipo abaixar, né? Não sei explicar direito. É, vai sentar. Eu nunca tinha visto, ó. Preciso mostrar pra vocês. Olha que legal. Ele é tipo uma... Uma massinha, um anel de vedação, como o sogro falou que chama. Aí agora a gente vai almoçar, né? Eu já tô aqui. Meu sogro já tá ali colocando pra ele, o Diogo já tá comendo e meu pratinho tá aqui, ó. Tem salada, amor, alface que eu fiz. Tá temperadinho já. Aí eu fiz suco de saquinho mesmo, porque não tinha limão, né? Aí eu ia fazer limonada. Mas não tinha. Então vamos almoçar agora. Gente, acabei de chegar do mercado, a gente foi lá comprar umas coisinhas que tava precisando, aproveitei e comprei esse kit aqui, ó, de potinhos, né? A última vez que eu falei que eu tinha comprado potinhos, eu falei que eu tinha comprado Tupperware. Aí um monte de gente veio falar, Tati, não é Tupperware, Tupperware é marca. Gente, é só modo de dizer, né? Só modo de dizer, eu sei que não é Tupperware, mas comprei esses potinhos aqui, ó. Vou abrir pra mostrar pra vocês, vem 5 peças. Olha que belezinha. Foi R$12,89. Vou abrir aqui já. Vieram as tampinhas transparentes. Ai, o mais lindo veio só um, que é o rosa. Ó, veio esse rosinha. Dois amarelo e dois verdinho. Que eu tava sem aqui, aí eu comprei. Dessa marca aqui, ó, Jaguar. Que eu acho que é boa, né? Olha que legal. Vieram 5. Aí comprei também, gente, esse aqui, ó. Eu tava morrendo de vontade de comer. Esse chocolate aqui, que fazia muito tempo que eu não comia. E comprei também um Kinder Ovo para as crianças, né? Vai no mercado com uma chocolate. Mas já acabou, ó. Kinder Ovo e o Diogo comprou um bis pra ele. Ó, veio esse bonequinho aqui no meu. Vim aqui embaixo agora, gente, recolher esses tapetes aqui, ó. Que eu lavei ontem.
E com essa lua, né? Literalmente, olha a lua lá, gente. Com esse solzão, já secou tudo. O meu medo era ter lavado e ficasse com o tempo nublado igual tava ontem. Aí não dá tempo de secar e ficar com aquele cheiro ruim, né? Mas graças a Deus secou tudo, gente. E pano de chão, tapete, eu lavo tudo na máquina também. Eu acho muito melhor. Às vezes não limpa 100%, né? Igual lavar na mão ou tanquinho, né? Mas ela não tem tanquinho, então vai na máquina mesmo. Mas pelo menos a poeira maior já saiu, ó. Esse aqui foi um que eu fiz, só que eu tinha vendido pra minha mãe um tempo atrás. Aí ela não usou e me deu. Esse aqui também eu fiz, ó. Quando eu fui mudar pra outra casa que eu tava morando. Esse aqui também foi eu que fiz. Esse aqui é paninho de limpar, tirar pó, né? Ai, tu passa pra cá. Esse grandão aqui também, que eu deixo lá na cozinha, também foi eu que fiz. Vou ver agora, essa semana, que o meu sogro vai terminar o banheiro. Aí não vai mais ficar cortando... Opa! Não vai mais ficar cortando piso, né? Mexendo com essas coisas. Aí eu consigo fazer uma faxina completa na casa. Aí por isso que eu já lavei esses panos e tapetes aqui, que eu não vou usar eles agora. Vou usar depois que fizer a faxina. Aí já fica tudo limpinho, né? Ai, deixa eu colocar aqui. Gente, o dia hoje tá lindo, viu? Maravilhoso. E olha esse jatobá aqui, tamanho. Olha o tamanho, gente, da árvore. Olha. E tem uma vaquinha aqui. Eu tava um tempão sentada aqui nesse banquinho, ó, tirando foto. Um tempão mesmo. Não tirando foto de mim, tirando foto da vaca mesmo. Gente, eu acho essa vaca tão bonita, mas tão bonita. Que ela lembra aquela vaca do Todd, né? Que ela, assim, ela é preta e branca. Não que ela seja feia, né? Mas é, parece vaquinha de desenho animado. Eu acho tão fofinha. Eu tava ali tirando foto da vaca. Deve ter enchido a memória do meu celular de tanta fotinha que eu tirei dela. E aí agora, como tá sem o vaso, né, lá no banheiro, ó, o vaso tá aqui fora. Não sei se vai ter tempo de colocar hoje, porque meu sogro falou assim que vai ter que secar, né? Porque aquele buraco lá que tava oco por baixo, porque tava com infiltração. Aí meu sogro falou que vai ter que secar aquela parte pra depois assentar o vaso, senão não vai dar certo. Aí a gente tá usando o banheiro aqui de fora, aquele banheirinho ali, ó. Enquanto não arruma ele, mas eu acho que amanhã cedo já vai colocar. Hoje à noite mesmo. Só tem que dar uma pausa só pra poder secar mais um pouco, né? Ai, deixa eu subir aqui. Eita. Pronto, a cozinha já está finalizada, gente, eu limpei tudo, ó. Organizei ali os armarinhos, tirei um pó. Não sei se deu pra gravar pra vocês, porque na hora que eu vim aqui mudar o celular de posição, que eu ia colocar pra lá, né, aí o celular tinha desligado, que acabou a bateria. Aí eu coloquei pra carregar, e aí eu não sei até que horas que gravou, depois eu vejo aqui. Mas, ó, limpei o fogão também, varri o chão, a loucinha está tudo aqui lavada. Ó, pelo menos a cozinha está ok, né? Que eu acho que é a parte mais importante, né? Que tem que estar limpinha. A cozinha está limpa. E agora eu vou dar uma organizadinha lá na sala, ver se eu tiro um pó também. E no quarto, né? No nosso quarto. Depois eu acho que eu vou deixar pra fazer o resto em outro dia. Tipo, passar pano, essas coisas. Eu vou deixar pra quando for fazer faxina, né? Porque eu acho que vai ser essa semana já, como eu falei pra vocês. E, gente, de manhã, não sei se vocês viram, né? Eu tentei limpar a janela, os vidros, mas eu não tava conseguindo. Não sei, minha mão não entra no vidro, gente. Não sei o que eu vou ter que fazer pra limpar esses vidros, porque tá muito, muito, muito sujo. E só passar algum produtinho assim não adianta, tem que jogar água mesmo. Mas eu não consegui, vou ver o que eu faço aí durante a semana pra poder deixar eles limpinhos. Então, gente, agora a gente tem que usar esse banheiro, né, amor? É, eu limpei ele tudo. Banheiro aqui de fora, o Diogo lavou tudo certinho, ó. Mais ou menos branquinho, né? Mais ou menos. Aí a gente tem que usar esse banheiro aqui. E aí, Nina?
Gente, a Nina morre de medo de boi. A Nina não é raiz, a Nina é Nutella, né, Nina? Não é Nutella. Olha. Gente, você sabe qual que é o nome dessa planta que tem aqui, ó? Ela é bem, bem resistente, bem forte, né? Se alguém souber o nome, manda pra mim, que eu não sei o nome. Olha que tamanho que ela é. Muito bonita. Então deixa eu falar agora, gente, porque tá atrasado. Tá com pressa, tem um monte de coisa pra fazer hoje e eu vou no banheiro. Beijo. Tô indo trabalhar agora, olha o susto que levou. Vem, filho. Ele vai seguindo a gente. Olha isso, gente. Ai, meu Deus, Ju. Ai, meu Deus, mamãe. Ai, mamãe. Tá vindo trabalhar e o gatinho vem atrás, ó. Colocamos aqui o nosso uniforme. E bora, né, gente? Mais um dia. Se Deus quiser, hoje a gente vai vender bastante cachorro quente. E eu vou comer um também, porque eu sou apaixonada. Cachorro quente, gente. Nossa, eu amo demais, demais, demais. Mas só porque, não é porque eu que faço, não. Mas é porque é muito bom mesmo. Quem já comeu já sabe que é muito gostoso. A gente vai indo. E chegando lá, igual eu falei pra vocês, né? Vou lavar a lanchonete, vou limpar lá o chão. E aí eu gravo também. When I'm up through the night, I can't turn down the noise. Tear all the worries out of my mind. Pessoal, já estamos aqui trabalhando. Não gravei pra vocês eu limpando o chão, igual eu falei que eu ia gravar, né? Porque a gente chegou aqui atrasadérrimo, dérrimo, dérrimo. Porque o Diogo inventou de passar na lojinha de 1,99 pra poder comprar uma bateria pro laser dele. Aí atrasou. Só por causa disso, né, amor? Daí eu já chegou atrasado, eu tive que fazer tudo com pressa, mas eu poderia filmar, só que meu celular acabou a bateria. Aí eu não podia ficar esperando o celular carregar pra depois limpar, porque a gente tava atrasado, tinha gente esperando aqui na porta. Aí eu tive que limpar correndo, o chão, lavar a louça, aí eu tinha que arrumar as coisas, fazer maionese caseira, pra gente poder abrir a lanchonete, né? Então a gente tá aqui, já está tudo aberto, ó, deixa eu mostrar pra vocês. A plaquinha tá ali, né, amor? Estamos aqui, daí depois a gente vai fechar e vai embora pra casa, né? E antes a gente queria abrir a lanchonete de sexta a domingo só. Sexta, sábado e domingo. Mas a gente voltou a abrir na quinta de novo. Então a gente tá abrindo normal, quinta, sexta, sábado e domingo. Os 4 dias da semana. Gente, nós estamos aqui na lanchonete trabalhando. Quase na hora de ir embora já. E aí, olha esse presente que eu acabei de ganhar. Olha isso, olha o tamanho da embalagem. Chegando lá em casa, eu mostro pra vocês o que que é. Eu já abri e já vi o que que é. Mas chegando lá, eu vou abrir e mostrar pra vocês. E de quem que eu ganhei? Tcharam! Dos meus amigos, gente. Da Diz do Cauê. Manda um abraço, manda um beijo aí, gente. Manda um abraço. Daí, chegando lá em casa, eu mostro pra vocês, gente, o que que eles me deram. Eu fiquei apaixonada. Nossa, bacana, né? Muito lindo. Gente, bom dia! Dia seguinte. Ontem, quando eu cheguei, gente, eu não dei conta de vir gravar vídeo. Eu cheguei morta de cansada. Aí eu só deitei na cama dormir e acordei agora. E eu acordei pra vir mostrar pra vocês, né? Eu falei assim, chegar em casa e eu mostrar que eu ganhei. Então a gente já vai estrear ele hoje. Eu acho. Vou mostrar pra vocês, gente. Olha. Esse presentão aqui. Dormindo ainda. E eu queria também mandar um beijo, gente. Eu vou em ordem de tamanho, dos menores para os maiores. Pra Taisla, pro Heitor, pra Maria Clara e pro Samuel, tá bom? Beijão. Sei que vocês estão assistindo aí. Um super beijo pra vocês. E eu estou esperando vocês pra vir aqui em casa agora, viu? A gente ir lá buscar leite junto. Por que buscar leite, gente? Porque olha o que eu ganhei.
Olha isso, gente. Que lindeza. E, como chama esse aqui, amor? Leiteira. É uma leiteira? É uma leiteira. E olha aqui, de 3 litros e 700. Quase 4 litros, gente, cabe aqui dentro. E vocês lembram que eu ganhei uma leiteirinha da minha mãe, né? Só que ela vai ficar mais pra enfeite, porque ela tá furada. E aí, a gente sempre tava indo buscar leite com uma garrafinha pet. E agora a gente vai ficar com esse aqui. Olha que coisa mais fofa do mundo, gente. Olha o tamanho. Olha. Aí vem a alcinha, né? E vem a tampinha. E olha ali. Vai caber muito, muito leite aqui. A gente sempre busca de 2 litros. Né? De 2 em 2 litros. Então vai caber aqui certinho, ó. Lígia, Cauê, muito, muito, muito obrigada mesmo, viu? Amei de coração. E tô esperando vocês aqui em casa agora, tá? Então é isso, gente. Um beijo. Eu vou finalizando o vídeo por aqui, porque eu ainda preciso editar ele pra postar pra vocês. Agora deve ser umas 9 horas da manhã, 8h30 mais ou menos, de uma sexta-feira. Então o vídeo vai hoje ainda, sexta-feira, 11 horas. Então tem que correr pra poder editar e postar e liberar pra vocês às 11, tá bom? Um super beijo, gente. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus e tchau, tchau.